gente dá. O pensamento leve faz a gente mudar. Celebrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Se acostume com a felicidade, seja inteiro e não pela metade. Celebrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Ingresso extra vestibular, solicitações abertas. Aluno especial, portador de diploma, transferência, reingresso e reingresso com troca de curso. Informações pelo site www.fevale.br/ingresso ou pelo telefone 3586-8822. Por meio do sistema de crédito Fez Pra Valer, você consegue financiar a mensalidade pelo dobro do tempo, independente do curso. Venha estudar na Universidade Fevale. Conhecimento para inovar o mundo. Dillison Motors, aqui dá negócio. A melhor oportunidade para você sair de Dilly, a marca de importados que mais cresce no Brasil. Dilly EC7, o sedã médio perfeito para você, por apenas R$ 44.900. E Dilly GC2, o compacto premium, por apenas R$ 29.900. Dois carros super completos e com 3 anos de garantia. Venha fazer um test drive e confira. Dillison Motors, na Ipiranga 7090. Aqui dá negócio. Olha, aqui na abertura da ConstruSul, Marco Copetti. Marco, tu é meu sócio no programa porque nós temos nos visto com frequência. Claro, é um prazer estar sempre conversando contigo, estar acompanhando o teu trabalho aqui, Alejandro. Para mim é uma satisfação. Sou o primeiro a estar aqui na abertura da ConstruSul e eu estou aqui como presidente do Sindicom do Rio Grande do Sul. Opa, acho que bom, o amigo nem sabia que eu era o presidente. Nem sabia. Olha, nós somos amigos há um tempo. Você sabe muito bem como eu acredito na Goldstein. Quem me acompanha no Câmera 2, no século XVIII, sabia muito bem da minha confiança na marca, né? E eu estava dizendo assim, a importância de uma construtora tão importante, né, que fez o sonho de muitas pessoas, inclusive o meu. Muito obrigado, é uma deferência. Efetivamente, nós já entregamos mais de 8 mil apartamentos. Ou seja, é uma população de Porto Alegre e grande Porto Alegre, importante, são 43 anos de atividade. Mas hoje aqui em Novo Hamburgo, nós aqui estamos na abertura da feira da ConstruSul, com toda crise que se vive no estado, o que se vê aqui não é crise, o que se vê aqui é oportunidade de negócio. Então nós temos que saudar. Nosso estado precisa disso, de criar essas oportunidades, de fazer os negócios, que o mundo não vai parar. As coisas vão continuar, as pessoas vão continuar comprando seus apartamentos, seus materiais de construção. Os sonhos não param. Os sonhos não param, exatamente. Dissesse a palavra correta. Então, nós temos que, como empresários, como sociedade, temos que torcer para que o mundo continue a girar como nós queremos. Claro que você fala do Sinduscom, mas eu preciso falar da Goldstein também, porque nesses 43 anos de atividade, a Goldstein tem se recriado e tem lançado produtos e condições conforme o momento, né? Esse momento de aperto, a Goldstein também está facilitando, né, para as pessoas entender que o investimento, o sonho, não pode ser, tem que estar longe dessa crise. Exatamente. Há 10 anos atrás, nós negociamos uma área de 400 hectares em Porto Alegre, onde nós criamos um bairro denominado Jardim Europa. Hoje é o bairro mais valorizado e mais seguro de Porto Alegre. Próximo a Iguatemi. Próximo a Iguatemi. Então aquilo ali representou um ícone para a nossa empresa e de tantos outros que a gente já fez. Então,
a empresa vem ao longo desses 43 anos, nós temos um ditado interno: cabeça nas nuvens, mas os pés no chão. E a confiança, né, Carlos, de saber que Novo Hamburgo também tem um parque de exposições com ar-condicionado, com bom estacionamento, que ainda Porto Alegre não tem. Pois é. Realmente Novo Hamburgo se diferencia por isso, né? Nós temos um parque de exposição com toda essa qualidade, que está ligado com o aeroporto por trem. Então nós podemos ter agenda para quem quiser vir aqui. A estação aqui na porta, do parque. Estação na porta. Então é uma estrutura diferenciada. E para a construção de Novo Hamburgo, que já é uma construção de referência na região metropolitana, é uma honra receber a feira. O Sinduscon de Novo Hamburgo promoveu o terceiro seminário de inovação e tecnologia, com um público espetacular, 650 inscritos, que vai começar daqui a pouquinho. Então é muito, muito positivo o evento, o momento, e como o Ricardo disse, o mundo está girando, os negócios estão acontecendo. Agora, é importante também, o Marco me acompanha, porque o Sebrae sempre está junto aos diferentes eventos e realizações, né, da sociedade. Inclusive, estamos aqui porque o Sebrae também trabalha com a cadeia da construção civil. Nós temos um trabalho muito forte com o Sinduscon Novo Hamburgo, é um trabalho bastante diferenciado, onde nós estamos oportunizando aquele pequeno empreendedor, né, pequeno empreendedor que trabalha dentro da cadeia da construção civil, a termos um projeto muito diferenciado, um projeto bastante qualificado, que nós estamos esperando aí, já pactuados, né, Carlos, agora para 2016. Um desafio grande nosso aí, de fortalecer as empresas aqui do Vale dos Sinos, que trabalham no setor, porque entendemos que essa cadeia da construção civil, ela é uma cadeia extremamente representativa aqui para a região, emprega muita gente, né, muitos empreendedores precisam desse apoio, e o Sinduscon, né, e o Sebrae, nós temos um projeto importante para tentar fortalecer essa cadeia. Marco, é sempre um prazer falar contigo, porque justamente assim a crise passa longe de pessoas que fazem. Está começando a construção, então vamos acompanhar. Obrigado, então, amigo, obrigado. Meu amigo pessoal. Obrigado. Carlos, obrigado. Marco Copete, obrigado. Óculos de C7 por apenas R$ 44.900. Isso mesmo, apenas R$ 44.900. Um sedã completo e com 3 anos de garantia. Venha fazer um test drive e confira. Dilição Motors, na Ipiranga 7090. Aqui dá negócio. Este é o Rex. Este é o Antônio. E este é o Rex, destruindo o jornal do Antônio. Antônio, só queria poder ler o seu jornal no domingo de manhã. É, Antônio, a Dr. Clean não pode ajudar você em tudo. Mas quando o assunto for saúde, a gente tem tudo o que você precisa. Dr. Clean Saúde Integrada. Ligue 3584-0300 e faça seu plano. Ingresso extra vestibular, solicitações abertas. Aluno especial, portador de diploma, transferência, reingresso e reingresso com troca de curso. Informações pelo site www.fevale.br/ingresso ou pelo telefone 3586-8822. Por meio do sistema de crédito Fez Pra Valer, você consegue financiar a mensalidade pelo dobro do tempo, independente do curso. Venha estudar na Universidade Fevale. Conhecimento para inovar o mundo. Muita satisfação me encontro com o Luiz Lauer, prefeito de Novo Hamburgo, porque olha a organização, né? Já temos a data da feira do ano que vem, né? Sim. Quer dizer que, mais uma vez, a sua evento está acreditando em Novo Hamburgo. É, de fato, nossa cidade se firmou com a capacidade de atrair grandes eventos, feiras, como a Construsul. A alegria de estarmos realizando a 18ª edição num cenário, sim, que nós temos um período de dificuldades econômicas, de uma estagnação econômica, mas o setor da construção civil... Que é mundial, inclusive. Sim, que tem os nossos reflexos para a nossa economia também. Mas o setor da construção civil é o que tem a maior capacidade de responder imediatamente na geração de emprego.
e na construção daquilo que é fundamental para todas as famílias. O sonho da casa própria, a realização da casa própria. E nós estamos na expectativa do lançamento da fase 3 do Minha Casa Minha Vida. Essa política... mais importantes projetos, né, que trouxe dignidade para milhares e milhares, milhões de pessoas. Milhões de pessoas. Né, de famílias, né, que têm sua casa própria. Ao mesmo tempo, numa política de financiamento adequada, numa política de financiamento da construção para os empresários, do financiamento para as famílias pagarem uma prestação ao invés de pagarem o aluguel e, portanto, né, com a capacidade de dar dignidade, felicidade e progresso para o nosso país. Então, essa expectativa de logo termos o lançamento do Minha Casa Minha Vida Fase 3, desta política importantíssima do governo federal, assim como nós temos aqui nessa Construsul a demonstração clara da capacidade da evolução da incorporação tecnológica de todas as nossas empresas, pequenas, médias e grandes empresas. E a Prefeitura de Novo Hamburgo, a FENAC, continuará trabalhando no sentido de atrair mais eventos, mais feiras que trazem lotação da rede hoteleira, o aumento na rede de gastronomia da nossa cidade e também o aumento do fluxo para o comércio da nossa cidade. Agora, Luiz, desculpa a intimidade, mas o senhor é prefeito amigo da gente também. Eu estava falando e eu estava me gabando hoje, estou feliz da vida, porque nós estamos recebendo pessoas de Porto Alegre, né? O presidente do Sinduscom, o Ricardo, está por ali, diretor da Goldstein, uma das construtoras mais importantes, 43 anos de sucesso no estado do Rio Grande do Sul, e ele dizia assim: Alejandro, é aquilo que você diz, né? Está calor lá fora, nós temos um parque de exposições climatizado, lindo demais. Eles não estão arrependidos de ter saído de Porto Alegre, né? E eu dizia mais, aqui na porta da FENAC, uma das estações mais bonitas do Transurb também, que é uma obra da construção civil, né? Sim. Que momento bonito que Novo Hamburgo está tendo, né? E Porto Alegre está perdendo para nós. Não, nós, de fato, agregar a isso, Alejandro, nós continuamos ampliando e modernizando o Hospital Municipal da nossa cidade, que é o maior hospital municipal entre os hospitais municipais do estado do Rio Grande do Sul. Referência já. Em número de leitos. Nós conquistamos o curso de medicina, que será realizado pela nossa Universidade Fevale. Nós estamos com um conjunto de obras que fiz questão de se alientar e de compartilhar com todos os presentes. Uma excelente notícia que todo mundo gostou. Na abertura do nosso evento, um conjunto de obras de 50 milhões de reais. Portanto, o Poder Público Municipal, na parceria com o Governo Federal e parceria também com o Governo do Estado, impulsiona a economia da nossa cidade, constrói obras que beneficiam as nossas famílias, a nossa comunidade. E vamos continuar desenvolvendo um papel de quem colabora, de quem contribui e tem um papel também decisivo no desenvolvimento econômico da nossa cidade. Quais são essas obras de 50 milhões? Nós teremos 26 milhões de reais em pavimentação, nós teremos 5 milhões de reais na obra do centro de reabilitação, será o único centro de reabilitação completo do estado do Rio Grande do Sul. Nós vamos revitalizar o parcão da nossa cidade, são mais 6 milhões de reais. Uma reivindicação de muitos e muitos anos. Um sonho, um desejo de muito tempo da nossa comunidade, com financiamento do BID. Ao mesmo tempo, nós estamos também lançando a licitação de mais 4 novas unidades básicas de saúde. Nós temos 3 obras que construirão o centro de parto normal no nosso hospital municipal, são mais 3 milhões e 300 mil reais e, portanto, agregado com outras obras menores, nós teremos, entre obras que já foram licitadas, estão em processo de licitação, 50 milhões de investimento para qualificar a nossa cidade, para aumentar a infraestrutura, os serviços de saúde, de educação e de lazer de todo o nosso povo. Prefeito, desculpa eu voltar para essa notícia fantástica do Hospital Municipal, né? Porque nós estivemos há pouco tempo atrás na Universidade Fevale, né, tendo a notícia do MEC, ou seja, em que etapa nós estamos para começar, né, esse curso, essa possibilidade de se tornar referência ao Hospital Municipal também? Não, nós, nesses últimos anos, transformamos o antigo, o velho hospital num novo hospital. Tem ainda alguns setores que nós faremos a reforma, mas nós estamos num processo de construir
um novo hospital, né? Mais do que isso, é um complexo hospitalar. Agora, o curso de medicina tem ainda a fase do recurso de quem disputou, porque é uma licitação, e nos próximos dias nós teremos a conclusão dos prazos legais e, portanto, a finalização do processo da definição das instituições de ensino. E, portanto, nós continuaremos, Prefeitura, Secretaria de Saúde, Fundação Hospitalar, trabalhando junto com a nossa Universidade de Fevale para, se possível, né, realizarmos o sonho de iniciarmos já no próximo semestre a primeira turma, as primeiras aulas do curso de medicina. Agora, o senhor vê que quando a gente fala em reforma, a gente pensa assim num prédio, né? Na verdade, a reforma está sendo de estruturas, né? Deixando para o resto da vida, né, uma estrutura sólida também de que esses professores, tudo esse ensino sirva também para que muita gente venha estudar em Novo Hamburgo e possibilite que essas pessoas se capacitem no hospital municipal. E se fixe na nossa cidade. O nosso hospital já iniciou há 2 anos com residência multiprofissional. E no último ano nós iniciamos com residência médica. Algo impensável há 8, 10 anos atrás. Impensável. E hoje nós temos residência médica, residência multiprofissional e nós continuaremos trabalhando, ampliando o nosso hospital, qualificando o nosso hospital para se tornar num hospital escola. Ao mesmo tempo, Alejandro, Novo Hamburgo é um dos principais polos de serviços de saúde do estado do Rio Grande do Sul. E nós estamos caminhando de maneira muito consistente para sermos, depois de Porto Alegre, a principal cidade na prestação de serviços na área da saúde. Pela estrutura que nós temos da nossa cidade, da nossa prefeitura, pela nossa determinação em nos inscrevermos para conquistar o curso de medicina, por termos sido classificados para o curso de medicina, pela excelência também dos hospitais privados, como é o Hospital Regina, extraordinário hospital, Hospital da Unimed, e também pelas centenas, várias centenas de consultórios e clínicas particulares que, portanto, formam uma cadeia de excelente capacidade técnica e de resolutividade na área da saúde. Novo Hamburgo é um grande polo de serviços de saúde e continuará, enquanto polo de saúde, promovendo o desenvolvimento da nossa cidade, gerando oportunidades de emprego, não só neste segmento, mas também com consequência para outros segmentos. Nossa cidade vai crescer nesta combinação, que é a nossa história, de termos ainda o desenvolvimento, a capacidade de criação do setor do couro e do calçado, pela capacidade que nós temos de atrair feiras e eventos e o turismo de negócios com a nossa política através da FENAC e por toda esta nossa determinação de fazer do campo e da área da saúde não só uma prestação de serviço para a nossa comunidade, mas um polo de desenvolvimento econômico. Que bom. Olha, tudo pode acontecer, mas Novo Hamburgo é referência de bom trabalho, de boa gestão, né? E por isso que os empresários cada vez batem a porta daqui e nós ficamos felizes, né, de poder recebê-los. Prefeito Luiz Lau, irmão, que bom nós termos, né, gente tipo Sul Eventos, que está trazendo esse evento e fala tão bem da gente em Porto Alegre de Novo Hamburgo. Obrigado. Obrigado. E que bom que lhe chamaram de amigo e parceiro também. Tá, ok. Obrigado. Obrigado. Um grande abraço. Ingresso extra vestibular, solicitações abertas, aluno especial, portador de diploma, transferência, reingresso e reingresso com troca de curso. Informações pelo site www.fevale.br/ingresso ou pelo telefone 3586-8822. Por meio do sistema de crédito Fez Pra Valer, você consegue financiar a mensalidade pelo dobro do tempo, independente do curso. Venha estudar na Universidade Fevale. Conhecimento para inovar o mundo. Eu estou feliz da vida, né? Porque a Sul Eventos já marcou ali, ó, a data, né, da próxima edição. Quer dizer que a Sul Eventos não volta para Porto Alegre? Olha, tranquilamente, 2 anos, né? Nós assinamos o contrato já 2016 e 2017, com certeza a gente já está garantindo aí a ConstruSul em Novo Hamburgo, na FENAC. Mas, primeiro, seja bem-vindo, né? Mais uma vez, obrigado. Mas você sabe que quando uma feira do porte da ConstruSul vem para uma região, eu acho que Porto Alegre não se deu por conta dos interesses, né,
além do parque de exposições, o taxista, o hoteleiro, o restaurante, N serviço. Eu tenho de serviço graças a um evento. Por que Novo Hamburgo? Bom, primeiramente, obrigado pela oportunidade aqui estar mais uma vez conosco. Obrigado a você por acreditar na nossa casa. Eu acho que assim, esse momento aqui já é um exemplo do porquê ele estar aqui, né? Acho que Novo Hamburgo foi um município que nos recebeu de mãos abertas, tá? De braços abertos. E a infraestrutura do município, assim como Porto Alegre, sabe, aqui é um polo de eventos, tá? Mas não tem a mesma cultura, Porto Alegre não tem a mesma cultura do que Novo Hamburgo aqui, sabe? Então, Novo Hamburgo, sabe, com toda essa cultura, com a disponibilidade dos órgãos públicos, faz a nossa casa aqui para os próximos anos, como o Elivir citou aí. Agora, eu quero dizer o seguinte também, o Ricardo, né, do Sinduscom, outros parceiros teus, diziam assim, mas essa feira está mais bonita aqui na FENAC. Está linda a feira, né? Ah, com certeza, né? Acho que a Sul Eventos, ela se destaca aí a nível nacional como promotora de eventos. E a ConstruSul é a prova mais viva disso, que ela tem esse reconhecimento. E eu acho que a FENAC, desde a primeira realização, que foi há 3 anos atrás, tivemos um imprevisto, né? Pegou fogo, né? Incendiou. Nas vésperas da ConstruSul, um pavilhão de 3.200 metros na entrada da feira. Né? E aí, junto, chamamos a diretoria da ConstruSul. Junto com a nossa diretoria, nós achamos uma solução. Em 33 dias, nós colocamos de pé 3.200 metros de pavilhão. Então, isso é um fato que marca, né, a vinda da ConstruSul de uma catástrofe, né, que foi aquilo, que foi um imprevisto, se tornou um momento assim, de realmente mostrar o quanto a FENAC, Novo Hamburgo e a Sul Eventos são unidas para resolver todos os problemas, desde os mais simples do dia a dia, né? Que eles passam aqui dentro mais de 20 dias, né? Para montar a feira. Então, todos os detalhes aí, eu acho que a parceria FENAC Sul Eventos faz com que a ConstruSul se torne cada vez mais bonita agora, e grande. É verdade. Agora, vale lembrar, né, de que o mercado público de Porto Alegre pegou fogo nessa mesma época. E até agora, nós temos um grande problema de que o mercado público ainda está em, quer dizer, e quando a gente fala do FENAC, a gente está falando de uma empresa pública. Sim, com certeza. Mas é justamente, reforçando a fala do Elivir, né, é justamente essa parceria, essa facilidade, sabe? No momento que aconteceu o sinistro aqui na FENAC, sabe? Nós estávamos aqui logo, logo em seguida, na manhã seguinte, na madrugada seguinte, já buscando uma solução para a gente ter o evento aqui, sabe? Não tínhamos um plano B de vamos voltar para Porto Alegre. Não, nossa casa, a partir daquele momento, já estava decidido, era FENAC, era Novo Hamburgo. Bom, eu vejo também que os teus parceiros, que são os expositores, também acreditaram nesta edição e vieram muito melhor preparados, né? Eu falo isso como jornalista porque na visita que nós fizemos com as autoridades, né, porque depois vai ser difícil de poder observar detalhes pela quantidade de pessoas que vêm visitar, deu para ver que cada um também trouxe uma decoração, trouxe mais gente para trabalhar, estão acreditando nesse momento da ConstruSul. Eu gostaria de também levantar uma reunião que a gente teve lá dentro da Sul Eventos, tá, com um dos nossos clientes aqui, tá, um cliente âncora do setor dele. Ele nos levantou um ponto muito, muito curioso e que até por isso que gosto de expor aqui. Ele disse, olha, a ConstruSul para nós aqui na nossa empresa, ela é um marco, tá? Então a gente prepara toda a nossa linha de produção, todos os nossos lançamentos até a data do evento, sabe? Então isso nos proporciona grande alegria, né? E responsabilidade. Responsabilidade também, de tá podendo proporcionar isso pro setor, sabe? Em contrapartida vem a responsabilidade, tá? Como é que a gente lida com essa responsabilidade? Essa responsabilidade, ela tem que ser administrada de uma maneira que temos que atender às expectativas, porque responsabilidade é expectativa, sabe? Então é compromisso com a qualidade, sabe? E aí a cobrança de algumas coisas da FENAC, pelo seu know-how de mais 13 feiras por ano, também facilita, né? Facilita, com certeza. Facilita porque podemos usar justamente o conhecimento em conjunto e construir um grande evento. Olha, e com tudo isso,
ele vir, nós crescemos, né? Porque eles também vêm trazer uma feira que nós não conhecíamos bem, né? Nós aprendemos com vocês e quem ganha somos todos nós, né? É, eu acho que a feira, eu tenho dito isso repetidas vezes, né? Uma feira, ela mostra a potência de um setor, né? Individualmente, hoje, no mundo globalizado, você não é ninguém, né? Eu sempre cito a Alemanha. A Alemanha foi um país destruído na Segunda Guerra Mundial. E onde é que estão os maiores centros de feiras e eventos do mundo hoje? Na Alemanha. É a feira de Hannover, Düsseldorf, Nuremberg. E lá estão. E por que que os alemães fizeram isso depois de a Alemanha estar destruída? Para mostrar para o mundo que eles existiam ainda, né? Porque na ótica do mundo tinha acabado tudo. Então, através das feiras, eles mostraram que o país ainda existia e que os setores lá também existiam. E como é que isso mostra a potência de um setor? É numa feira.